Aí, galera, o que vale é tratamento. 2 anos, olha o tamanho que já tá. Logo, logo tá florando e botando abacate. Já tem material já para fazer aí umas 5 a 10 covas de maçã. Cheirosa, viu? Bem cheirosa. Cheirinho de terra molhada. Tá forte, viu? O processo tem que ser ligeiro. É bom você dar uma olhadinha, igual eu fiz com o regador. Ela já fica calçada. Ficou pouco. Um espaço de uns 2 dedos da borda. Eu pretendo plantar aqui mais uns 20 pés de maçã. O povo diz, a região aí de vocês não dá não. Dá sim, tá ali ó, o pé bem grande. Agora se ele vai dar fruto. Isso nós não sabemos. Dando as folhas tá bom, né? Eu faço chá, faço salada. Olha, tá com um gogó bom. Tá mesmo? Tão forte. Comeram um cacho de banana meu que tinha aí. Eu cheguei, tinha só umas 4, era 5. Então com força. Os bichos aí é tudo cheio de saúde. Tem um apetite em dias. Não perde noite de sono. Não tem preocupação com talão de energia. Conta de internet. O negócio deles é comer o que achar por a frente. Tá vendo aí, ó? Se você for comprar essas terras,
Às vezes o cara tem na propriedade e fica comprando terra com um monte de frescura. Se você trouxer uma muda de uma planta lá de Santa Catarina, lá de outras regiões, clima diferente, para cá, ela não dá certo não. Nem se eu levar daqui alguma muda, algum pé de mandacaru, para a região de lá, também não dá certo, por conta da mudança de clima. Agora eu acredito assim, que se você plantar uma planta através da semente, você pode plantar ela onde for. O que importa é ela nascer naquele clima local ali. Olha que belezura. Tava sofrendo já, viu? Olha. Ela já fica com medo, pensando que o cara vai dar fim a ela. Eu não vou botar na terra agora não, porque eles estão novinhos. O tempo está muito seco. Tá vendo a saúde da raiz? Aqui tem o quê? 20 dias foi plantado. Eu não sei que raça de maçã é essa não. Eu sei que é bem docinha. É aquela mesma história que eu falei. Ela sendo germinada. Aqui ela está sendo germinada com o clima da minha região. Agora, se eu fizer essas mudas aqui e levar para outra região de clima diferente, pode ser. Não é de certeza não, não tenho esse conhecimento não. Mas eu acredito que seja isso aí mesmo. Eu já tenho vídeo no canal aí ensinando como é que faz. Como é que descasca o caroço. Só que não tem segredo não. Como é que faz para germinar a semente, né? É, você descasca o caroço bem direitinho, com cuidado. Aí ele vai ter um brotinho. Aquele brotinho você bota de cabeça para baixo. Ali já é praticamente a raiz da planta. Aquele brotinho. Quer ver? Faça uma experiência aí em sua casa. Você pega um pote desse aqui, ó. Esse aqui mesmo eu botei na geladeira, com terra e tudo. Botei na parte das verduras. Forrei ele nessa medida, nessa altura aqui, ó. De terra, essa mesma terra que eu estou preparando. Aí enfim, que os caroços de cabeça para baixo com aquele brotinho. E olha o resultado aí, ó. Tudo grande. Se eu estiver maior, tiver aí mais ou menos aí com 30, 40 centímetros. E já tava sofrendo, ó. O pé bem fininho. Isso aqui já tava mufinando. Mas é gata, agora... é? Hã? E é gata, é para mufinar. A mufina. Se ficar tudo junto, a mufina. Afina as ureias. Cresce a cabeça. A pele começa ficando verde.
puxar com cuidado. Casca de ovo também, viu? Lá em casa toda semana nós, para não comer nada, nós comemos umas 4 cartelas. Com pão, com bolacha torrada, feijão. Aí eu vou aproveitar as cascas para fortalecer as plantas. Aí o resultado, depois de 3 anos e meio, olha o tamanho que já vai. Eu ainda não fiz poda nele não, porque eu quero que ele cresça. Quando ele estiver bem crescidinho, bem organizado, eu começo a fazer poda, que é para ele começar a produzir. Eu não tenho muita experiência não com maçã, mas quem tiver aí, comenta aí e dê aquela força aí para nós, ajuda nós aí. Vocês estão vendo a carrada? Estão embebendo tudo. Tá vendo? Ainda deu 4, 8, 11 pés. Galera, o vídeo foi praticamente isso. É só mais um conteúdo. Espero estar ajudando alguém. Em breve eu vou estar comendo maçã desses pés e vocês assistindo. Eu vou encerrar o vídeo e quero deixar um like aí para Tamanduá, em Crato, Ceará, e para Pebinha, lá em Princesa Isabel. E um alô também para o pessoal lá em São Paulo, Minas Gerais e Bahia, que aí participa do canal. É, comenta e fica aquela coisa bem boa, nós se conversando, é bem bom. E a ideia é essa aí mesmo, ó. Já plantei, já tá tudo bonitinho. Agora é esperar desenvolver. Quando eu tiver aí com 30 centímetros para menos, aí eu mostro outro vídeo como é que planta ela, como é que bota na terra. Isso vai ser no inverno que vem. E fui.